minha aparição. Será que errei na mão? As coisas são mais fáceis na televisão. Mantenha o passo, alguém me vê, nada acontece. Não sei porquê, se eu não perdi nenhum detalhe. Onde foi que eu errei? Ainda encontro a fórmula do amor. Aparição. Será que errei na mão? As coisas são mais fáceis na televisão.